já chegamos aqui na primeira corrida SUV. Já a primeira corrida SUV aqui, que é de circuito. O prêmio vale 300 de dinheiro. Bem, então vamos para as corridas SUV, que são os carros grandes. Certamente uma corrida de carros grandes que temos aqui. Que é um veículo tipo uma van, que é uma SUV, que é Sport, que é o Sport Unitário Veículo. Certo, é um veículo de Sport Unitário ou SUV, o Sport Unity Veículo, que se não me engano é Sport Unity Veículo, que formam as letras SUV, que é veículo esportivo unitário. Sport Unity Veículo, o SUV, o SUV. Estamos correndo aqui na corrida SUV. Opa! Obviamente o comportamento desse carro é muito avançado do que os outros carros SUV que eu citei. Bom, certamente estamos correndo com Cadillac, que é o nome da marca do carro que eu estou. Escalade, que é o nome do carro. Opa, derrapada. Derrapada legal. Bem, então estamos na frente com 12 segundos de diferença. É fácil isso. Certo disso, vamos completar uma corrida, a primeira corrida SUV que estamos fazendo. Ganhamos a primeira corrida, que é muito bom para nós. Ganhamos a primeira corrida, vamos então para a segunda corrida SUV, que está neste local aqui, muito perto. Mas então vamos para a segunda corrida SUV do Need for Speed Underground 2. Vamos então para a segunda corrida SUV, que é de circuito também, duas voltas, quatro carros. Houve uma batida então insana, mas estamos correndo aqui. Estamos correndo aqui com o nosso carro SUV. SUV. Bom, vamos passar pelo canteiro de flores para obter atalho que nós temos. Um atalho para vencer a corrida.
Então estamos já correndo aqui, já vamos para a linha de chegada. Mais de 30 segundos de diferença entre o primeiro e o segundo colocado. E vencemos mais uma vez com os carros de Navigator, que obviamente eu corri com meu Cadillac Escalade e três Navigators. Bem, então completamos mais uma corrida SUV. Vamos para a última corrida SUV, que é essa daqui, para fechar então a sessão de corridas deste estágio aqui. Completamos o estágio, bom, completamos além das 10 corridas necessárias do estágio 2, das todas as corridas possíveis que estão no mapa das 5 modalidades, também das corridas escondidas que nós tivemos aqui, as corridas URL, Underworld Racing Link, que foram dois, falta apenas um, que obviamente vai desbloquear quando eu completar todos os eventos especiais que ainda vamos ter, depois de completar as SUVs e fazer as outruns, que depois disso vamos fazer as outruns para poder ter eventos especiais de peças únicas para o carro. Isso mesmo, obter peças únicas para o carro. E também mais um evento especial que é do DVD, que também precisa de um carro 1.0 de esteira, o carro que tenha avaliação 1 de estrela, que atualmente o meu carro está a 0 estrelas. Meu carro precisa de 1 estrela para poder passar no teste da capa de DVD, que ainda vamos fazer. Vamos então para mais uma corrida aqui, a terceira e última corrida SUV do estágio 2. Opa, quase que travou o jogo.
Espero que não trave esse jogo, porque obviamente eu não quero continuar de novo nesta corrida aqui. Espero que não trave este jogo aqui. Espero que não. Beleza, então mais uma volta completada, falta apenas uma volta. 3 minutos que foram suficientes, 3 minutos de pista, que foi a duração para completar uma volta. 3 minutos em uma volta aqui. Vamos ter então mais 3 minutos para poder confirmar a vitória. Vamos então cumprir a pista para poder finalizar esta corrida aqui. Vencemos a corrida. Vencemos a corrida a 1 minuto de diferença. Mas foi 1 minuto de diferença que nós tivemos aqui. Muito tempo. Obviamente um tempo inacreditável que eu fiz de diferença, 1 minuto. Mas tudo bem. Bem, então, completamos as corridas SUV, faltando apenas o evento especial para fazer. Dois eventos especiais, mas ainda tem dois eventos que estão sobrando. Um que é dos OutRuns e o outro que é dos. Um que é dos OutRuns e outro. Que é da variação do carro, uma estrela, que vamos também fazer isso com o nosso carro, o Nissan. Bem, então, vamos então mudar de carro. Vamos então fazer a transição de carro desse para a Nissan. Bem, então vamos lá.
Bem, então, já tivemos a transição do Scaled para este carro aqui. Tivemos esta transição aqui de carro mudado. Bem, então, já mudamos de carro para Nissan. Bom, já estava vendo aqui da lista de requerimentos para obter peças únicas. Bom, da etapa 2, que é da peça única que ainda falta, precisa desbloquear após vencer os 4 outruns. Bom, certamente então já na etapa 2, que estamos no estágio 2, precisamos vencer 4 outruns para poder desbloquear aqui uma peça única, que é o Root, que é a peça única que vamos obtê-la neste estágio, o Root, que vamos obter ao completar os 4 outruns. E bem, vamos para o primeiro outrun. O primeiro outrun será deste carro aqui, uma Toyota Supra. Opa, opa. Essa é a nossa vantagem para vencer de forma rapidamente. E vencendo. Bom, vencemos. E temos aí duas mensagens. A primeira que é vitória no racha, que também se ganha dinheiro quando se ganha do oponente. E da introdução ao racha. Obviamente então é correr até perder a vista. Obviamente está numa distância máxima do que o suficiente para poder ganhar no racha. Certamente então a gente ganhou no racha quando a gente ganha no racha quando a gente está a maior distância do carro do oponente, como teve no racha anterior que eu fiz. Bem, então vamos para o segundo racha com Supra de novo. Bom, então segundo racha vamos distanciar mais ainda para poder ganhar o racha. Precisamos distanciar até constar o racha. Opa! Opa, não posso bater se não perco a distância. Será que perdemos? E quase, quase, quase que perco de vista. Mas tá certo, então vamos prosseguir aqui para não ficar perdido aqui. Vamos então distanciar ainda mais para poder ganhar esta corrida. E vencemos. Vencemos o segundo racha. Duas vitórias no racha seguidas, nenhuma derrota. Bem, vamos para o terceiro racha, que estamos a caminho do terceiro racha. Bem, vamos então para o terceiro racha com o Toyota Supra de novo.
então vamos pro terceiro racha aqui. Para poder ganhar este racha pela terceira vez. Faltando apenas duas rachas para desbloquear a peça única. Que vamos ter no evento especial. Opa! Já tá valendo. Cadê? Tô na frente. Tô bom. E o cara foi pedido e vencemos de novo. Bem, vencemos mais uma. Falta apenas uma para podermos desbloquear a peça única pro nosso carro em um evento especial. Faltando apenas mais um evento, mais uma racha. Que é o Toyota Supra que vamos competir de novo. Opa, quase que eu bato. Opa, esse cara é muito bom. Esse cara é esperto demais. Quase que bate no na placa. E bem, estamos na frente. E o carro foi pedido em cruzamento. Yo kid, you fake jacking like you meant that race. Get real, boy. Bem, então vencemos a corrida aqui. Certamente desbloqueamos os capôs especiais. Que são capôs especiais que vamos obter no nosso carro. Os capôs especiais. Bem, certo disso, então já completamos os Outruns. Já acumulamos por enquanto 12.885 de dinheiro. Acumulamos 12.885 de dinheiro durante as corridas que nós tivemos aqui. 12.885 já acumulados. E bem, então vamos então para mais uma etapa para o evento especial, que é dos DVDs, capa de DVD Carlos Estrela 1.0. Reputação das estrelas 1.0, que por enquanto o meu carro está a 0 estrelas. Precisamos de estrela para poder conseguir uma oportunidade de estar em uma capa de DVD. Já no estado completo da região, 135,29%. Já 135,29%, mais do que o suficiente do estado completo da região de Beacon Hill, que estamos aqui. E foram 34 corridas disputadas até agora. Já com 23% de peças ativadas, 23% e 16% do jogo completado. Bem, então vamos então aprimorar o nosso carro para a primeira estrela que temos aqui.
E bom, certamente então temos aí as lojas que têm mais estilo Sclera. Entre eles, componentes externos a Body Shop, loja de acessórios e são lojas das especialidades, pintura e vinil da Paint Shop, que são estas lojas que nós desbloqueamos para poder obter carros, para obter estilo nosso carro dessas lojas aqui. São apenas três lojas que vamos, obter o estilo do nosso carro. Bem, então vamos então para Boy Shop, que está do meu lado. O Boy Shop que está do meu lado aqui, para poder, obter estilo no nosso carro.